programa a seguir é uma produção independente. O conteúdo e informações são de total responsabilidade de seus idealizadores. O programa a seguir é livre para todos os públicos. Olá, amigos do programa Agora na Web e da TV Web Sapé, né? Meu nome é Maurício, para quem não sabe, eu sou apresentador desse programa Agora na Web e nós estamos aqui mais uma vez, ao vivo, para Sapé, para Paraíba, Brasil e o mundo, fazendo essa live. Eu já quero agradecer a todos que sempre estão aí nos acompanhando. Lembrando que a nossa live é transmitida pelo Facebook e pelo YouTube, ao vivo. E eu quero pedir a vocês que compartilhem o nosso vídeo e chame mais pessoas aí para que possa ficar por dentro de tudo que nós falamos aqui, né, as enquetes, matérias, sempre trazendo algo novo para você, para os nossos internautas. E eu também quero informar que hoje teremos um convidado especial aqui, é o doutor Rafael Galvão, ele é cirurgião dentista, então hoje ele estará aqui conosco tirando dúvidas. Aí talvez você tenha alguma dúvida e hoje ele estará tirando dúvidas e quem sabe ele não vai tirar a sua dúvida nesta noite. E hoje nós fomos para a zona rural fazer a vontade do povo, que o povo queria tirar as suas dúvidas, né? Saber mais um pouco sobre saúde bucal. Então, o povo perguntou, o povo interagiu e nós estamos aqui nessa noite, estamos com o vídeo, com o VT aqui, de cada uma das pessoas que fizeram a sua pergunta e estará aqui ao meu lado daqui a pouquinho, como eu já falei, o doutor Rafael Galvão respondendo as perguntas e tirando todas as dúvidas. Então compartilha aí o nosso vídeo, compartilha, comenta, interaja conosco, né? E com certeza será uma honra para nós. Então daqui a um minutinho estará conosco aqui o doutor Rafael Galvão tirando todas as suas dúvidas. Não perca e convide mais pessoas para que possam também tirar suas dúvidas e ficar por dentro, né? E ter conhecimento, muitas vezes, alguma dúvida que a gente acha que não é muito grande, que não é tão grande, mas que a gente não tem o conhecimento e ainda fica com aquela dúvida. Então, daqui a um minutinho, estará conosco o doutor Rafael Galvão. Conferir. Melhor atendimento, qualidade, conforto, variedade, pode crer. Aqui tem tudo isso e muito mais pra você. Farmácia do Povo. Farmácia do Povo. Farmácia do Povo. Não perca tempo andando por aí. Farmácia do Povo.
farmácia do povo. Sua saúde em primeiro lugar. Nos siga nas redes sociais. Instagram, @ Farma do Povo. E facebook.com Farmácia do Povo. E na rua Comendador Renato Ribeiro Coutinho, aqui próximo à Policlínica Sapé. DL Distribuidora, eu vou dizer onde é que é. Fica ao lado do antigo Hospital Geral, bem na cidade de Sapé. Lá tem salgado, seja frito ou congelado, tortas, bolos variados você pode encontrar. E quando você for fazer o seu evento, não duvide em só momento, vem correndo, vem pra cá. A lanchonete pioneira na cidade, melhor preço e qualidade, na DL sempre tem. E o sabor inconfundível não se esquece, vem correndo pra DL, venha ser feliz também. DL Distribuidora, eu vou dizer onde é que é. Fica ao lado do antigo Hospital Geral, bem na cidade de Sapé. DL Distribuidora, o sabor inconfundível. Fone 3283-2400 ou 93314406. Sapé P. Ou 93314406. Sapé P.
TV Web Sapé. Internet, internet. Recebido, atendido o nosso convite por ter vindo, e muito boa noite para você. Boa noite pessoal aí que está nos assistindo. É uma grande honra estar aqui mais uma vez, né? É a segunda vez que estou aqui, e hoje para satisfazer algumas curiosidades, algumas dúvidas do pessoal daí de casa. Algumas pessoas mandaram, né? Algumas perguntinhas, você também vai fazer alguns questionamentos, e eu espero hoje esclarecer bastante algumas dúvidas aí, certo? Certo, tudo certo. Então, está aí as palavras, né, do doutor, e daqui a pouquinho, olha, você vai ver, nós fomos para a zona rural e lá o povo tinha muita dúvida e nós lá com certeza atendemos o pedido deles e eles fizeram perguntas, onde o doutor estará respondendo aqui ao vivo. E você que está nos assistindo aí, compartilha aí, curte o nosso vídeo, a nossa live, e para que mais pessoas sejam alcançadas e que possam também ser retiradas as suas dúvidas, tá certo? Então daqui a pouquinho, além do VT das pessoas que estarão aí fazendo as suas perguntas, também eu estarei aqui fazendo algumas perguntas complementando, tá certo? Então, daqui a pouquinho você vai ver aí. Então já compartilha o nosso vídeo, já curte. Lembrando que nós estamos ao vivo pelo Facebook e pelo YouTube, tá certo? Então, você que está nos assistindo, quero agradecer desde já e dizer que é uma honra, é um prazer saber que você está aí nos dando esse prazer, né? A sua audiência. Então, obrigado, e você que tem nos acompanhado sempre. Já mandando um abraço para o meu irmão José Antônio, que está no São Paulo. Está ligadinho conosco, ele acabou de me comunicar aqui, tá certo? E minha amiga Dulce também lá no Rio de Janeiro. Então isso é uma honra, é um prazer enorme realmente, saber que tem pessoas aí tão longe, amigas que estão ligadinhas conosco e nos assistindo. É um prazer enorme, tá certo? Já começando, antes de ser passado aí, ser rodado o VT, eu quero logo de início fazer uma pergunta. E uma pergunta que muitas pessoas aí podem ter essa dúvida, né? Então, doutor Rafael Galvão, né? Como deve ser feito o clareamento? Bom, é o seguinte, é uma pergunta bem interessante, né? Hoje em dia a gente vê aí na internet, nas redes sociais, vários métodos, várias formas de fazer o clareamento dentário, né? Existem receitas caseiras, o pessoal, hoje em dia, com o auxílio da internet, o pessoal está inventando de tudo, né? Então, assim, a maneira certa, né, que deve ser feito o clareamento, a maneira certa e eficaz será sempre com o auxílio do seu dentista, né? Então, nada de estar procurando fazer um clareamento por conta própria ou buscando uma receita caseira na internet. Então, o clareamento ele pode ser feito de duas formas geralmente. Ou ele vai ser feito o que a gente chama de clareamento caseiro, que é um clareamento que é feito com auxílio de uma moldeirinha, né? Então o paciente geralmente vai no consultório, nós confeccionamos essa moldeira e geralmente o dentista ele vai orientar como usar o gelzinho clareador, como usar a moldeira, né? O tempo que usa, a quantidade de dias. Então tudo isso tem que ser bem orientado com o dentista. E além desse clareamento com as moldeirinhas, a gente também tem o clareamento a laser, que é o clareamento de consultório, que o pessoal conhece bastante também. E esse clareamento, como a gente usa um gel, a gente usa um produto que ele é um pouco mais forte, tem uma potência um pouco maior, então esse realmente o dentista tem que estar ali por perto durante a aplicação, ele tem que estar assistindo o tempo todo para que não ocorra nenhum dano ao paciente e que seja feito de uma forma bem segura, né? Então, geralmente, esses clareamentos, a gente usa um produto que ele vai tirar como fosse as partículas, as impurezas
de dentro do dente. O dente, ele não é uma superfície lisa, ele é como fosse, se a gente for colocar no microscópio, ele é poroso, né? Então, o clareamento, geralmente, ele consiste em tirar essas partículazinhas que deixam o dente mais amarelado, e quando se retira, naturalmente, o dente ele vai dar uma clareada, vai ter uma mudança de cor. Então, assim, um recado para o pessoal de casa, o pessoal que tem essa dúvida quanto a clareamento, é justamente essa. Não está inventando moda, não está tentando fazer um clareamento que a gente vê na internet. Então, geralmente, procura um dentista, ele vai lhe orientar. Existem esses dois tipos que eu citei aqui, que é os que a gente mais usa, de forma segura, né? E basicamente é assim que é feito, certo? Então tá aí as palavras de quem entende. Claro, muito, mais do que eu. E nós vamos agora para a primeira pergunta aí dos internautas. Meu diretor vai soltar agora a primeira pergunta de um dos internautas. Doutor, eu queria saber o que é erosão dentária. Certo. Bom, ele falou bem rápido, né? Então vou repetir aqui. Ele pergunta o que é a erosão dentária, né? A gente já, acho que alguém já ouviu falar sobre erosão. Geralmente erosão significa que está havendo algum desgaste. A gente vê erosão da terra, erosão de alguma coisa, sempre está relacionada a desgaste. Então, se é erosão dentária, está sendo relacionada a algum tipo de desgaste no dente, né? Então, o dente ele pode sofrer desgaste de várias formas. E no caso da erosão dentária, ele geralmente é desgaste feito por ácidos, né? Pode ser por uma alimentação, uma alimentação rica em ácidos, ou até mesmo problemas de gastrointestinais, refluxos, pessoas que às vezes tendem a vomitar bastante ou tem muito refluxo. Então são coisas que contribuem para essa erosão dentária. Então a erosão dentária nada mais é do que um desgaste nos dentes, né? De modo gradual. Então a princípio não se percebe, mas com o passar do tempo, se a pessoa tem uma alimentação muito rica em ácidos ou tem algum problema gastrointestinal que está provocando refluxos ou vômitos, então isso aí com certeza vai agravando esse desgaste nos dentes. É interessante ficar atento para alguns sinais que pode começar a perceber, porque a erosão dentária ela vai tirando como fosse o esmalte, que é a parte mais externa do dente, é o que protege mais o dente. Então essa erosão ela vai desgastando, vai tirando essas camadinhas de esmalte, e isso faz com que o dente vá se tornando mais sensível, né? Ele vai tendo uma coloração às vezes mais amarelada. Então se está notando alguma alteração na cor do dente, seguido de uma sensibilidade mais exagerada, então é legal procurar um dentista, né? Pode ser ou o seu dentista particular ou o dentista do postinho, conversar com ele, dizer o que está acontecendo, e assim ele vai procurar um tratamento mais propício para você. Pronto, então está aí respondendo aí a mais uma pergunta. E você que agora ficou curioso, eita, eu devo ir ao dentista, então é um bom conselho aí de um especialista que você vá ao dentista e com certeza aí lá você vai receber todas as orientações e se for necessário, deve com certeza ser feito um tratamento e aí você vai ficar com um sorriso com certeza mais lindo. Temos mais uma pergunta aí de mais um internauta. Doutor, cáries dá em qualquer idade? Doutor, cáries dá em qualquer idade? Bom, ela pergunta aí questão de cárie, né? A doença cárie, que é o que mais acomete as pessoas hoje em dia. E não tem idade, né? A cárie, ela pode dar de zero a qualquer idade. Geralmente, se a criança, o bebezinho, já apresenta o seu primeiro dentinho, então
sim, se esse dente não tiver uma higienização, se os pais não tiverem um cuidado, né, com a criança, principalmente aquelas mães que gostam de dar um leite adoçado, às vezes botam um açúcarzinho no gagal. Então, com certeza, o dente, geralmente, ele pode cariar sim. Se tem a presença do dente na boca, então ele já pode ser susceptível a uma lesão cariosa. E isso aí, se não for tratado no início, pode evoluir, né? E acabar estragando o dentinho todo. Então, é um aviso, é um cuidado, principalmente para os pais que têm criança, né? Tem muitos pais que, às vezes, não têm um entendimento, acham que não tem a necessidade de escovar nos primeiros meses ou no primeiro ano de idade. Então, isso aí é muito importante, é sério. Então, cárie dá em qualquer idade. Se tem a presença do dente, pode ser o dente de leite ou não, sim, ele pode cariar. Então, tem que ter o cuidadozinho de estar sempre higienizando, principalmente a criança, o bebê, quando está com seus primeiros dentinhos. Então, ter esse grande cuidado, porque, respondendo aí mais uma vez a pergunta dela, a cárie dá em qualquer idade, basta ter dente, né? Pronto, muito claro aí, muito objetivo. Então tá respondido aí mais uma pergunta. E vamos lá, mais um internauta com mais uma pergunta. Doutor, mascar chiclete faz mal para os dentes? Certo, vamos lá. Mascar chiclete faz mal para os dentes? Doutor, mascar chiclete faz mal para os dentes? Certo, vamos lá. Mascar chiclete certo. Faz mal vamos para lá. Os mascar dentes? Chiclete. Doutor, mascar chiclete faz mal. Certo, então lá. Essa é uma questão bem, bem interessante. Muita gente tem essa dúvida, né? Questão do chiclete. Então, assim, vai depender muito, cai naquela coisa do... Se você exagerar, tudo que você for exagerar vai fazer mal, né? E o chiclete é um deles. Então, assim, tem pessoas que às vezes têm um hábito ou têm um costume de mascar um chiclete uma vez ou outra. Se for assim, esporadicamente, não vai ter problema nenhum. E quando for escolher um chiclete para mascar, procure chicletes sem açúcar, sem adição de açúcar. No mercado aí tem demais. Evitar esses chicletes que são muito doces, né? Então, ter um cuidado com as crianças, mais uma vez. Geralmente, criança gosta de algo que tenha mais açúcar, que seja mais docinho. Então, se não tiver como evitar um chiclete, então procure um chiclete que não tenha adição de açúcar, certo? Agora, lógico, se a pessoa passa o dia inteiro mascando chiclete, se tem realmente criou-se o hábito de sempre estar mascando chiclete, então isso aí vai sim a longo prazo, não vai ser de um dia para a noite, mas a longo prazo vai sim estar fazendo mal para os dentes, não só para os dentes, como para a nossa musculatura da face, né? Isso aí vai acarretando uma série de problemas. Isso pode trazer desde de cárie, né? Chicletes que tem uma grande adição de açúcar, esses chicletes mais doces. E se a pessoa masca o chiclete o dia inteiro, não escova os dentes. De cárie, né? Então, chicletes que tem uma grande adição de açúcar, esses chicletes mais doces. E se a pessoa masca o chiclete o dia inteiro, não escova os dentes. De cárie, né? Açúcar, esses chicletes mais doces. E se a pessoa masca o chiclete o dia inteiro, não escova os dentes. Cárie, né? Conectando você ao mundo. Fone 99969-0370. Açúcar, esses chicletes mais doces. E se a pessoa masca o chiclete o dia inteiro, não escova os dentes. Cárie, né? Conectando você ao mundo. Fone 99969-0370. Açúcar, esses chicletes mais doces. E se a pessoa masca o chiclete o dia inteiro, não escova os dentes. Cárie. Internet. Internet banda larga. Conectando você ao mundo. Fone 99969-0370. 0370 ou 99152-7010. Internet, internet banda larga, conectando você ao mundo. Fone 99969-0370 ou 99152-7010. Internet, internet banda larga, conectando você ao mundo. Fone 99969-0370 ou 99152-7010. Thank you.
Imagem digital, fotos e filmagens. Os melhores momentos da sua vida merecem serem eternizados. Imagem Digital tem à sua disposição profissionais e equipamentos de última geração para registrar os seus momentos inesquecíveis. Fotos para casamento, aniversário, batizados e eventos em geral. Sua foto 3x4 é revelada na hora. E você que tem foto no seu aparelho de celular e deseja revelar, também fazemos esse serviço com alto padrão de qualidade. Imagem Digital. Fotos e filmagens. Rua Janduir Carneiro, número 17, próximo da Praça do Rock Santeiro. Fone e WhatsApp 98898-1955. Um empreendimento Silvana e Arlindo. Sua foto 3x4 é revelada na hora. E você que tem foto no seu aparelho de celular e deseja revelar, também fazemos esse serviço com alto padrão de qualidade. Imagem Digital. Fotos e filmagens. Rua Janduir Carneiro, número 17, próximo da Praça do Rock Santeiro. Fone e WhatsApp 98898-1955. Um empreendimento Silvana e Arlindo. Sua foto 3x4 é revelada na hora. E você que tem foto no seu aparelho de celular e deseja revelar, também fazemos esse serviço. Um empreendimento padrão de qualidade. Imagem Digital. Fotos e filmagens. Rua Janduir Carneiro, número 17, próximo da Praça do Rock Santeiro. Fone e WhatsApp 9-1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 -
internautas que estão ligadinho conosco. Olha, também aí o vereador Nego Simplício, boa noite, amigos. Então, boa noite para ele. E também lembrando, né, que estivemos hoje na usina Santa Helena e essas pessoas do VT aí que foi gravado, né, essas perguntas aí que o doutor está respondendo, foram de pessoas, moradores lá da usina Santa Helena. Então, eu quero mandar, de modo geral, um abraço para todos ali, todos os moradores da usina Santa Helena e que moram ali pertinho. Então, mais pessoas aí interagindo conosco. Neném Azevedo diz assim, profissional de excelência. Se o povo está falando é porque conhece e provavelmente já foi atendido por ele e sabe que é um atendimento 100% e que sai de lá, o cliente sai de lá realmente satisfeito, não é isso, doutor? É verdade. Certo. Patrícia Brito, boa noite. Um abraço para Patrícia Brito, viu? Vitória também aí. Oi, boa noite. É Vitória de Solânia. Um abraço para todos de Solânia, em especial para a Vitória que está aí nos acompanhando, ligadinho conosco. Vou aqui fazer mais uma pergunta. E quem sabe você também não tem essa dúvida. Doutor, pastas com branqueadores são eficazes? Isso. Bom, o que a gente vê muito aí no mercado é essa questão dos cremes dentais, né? São as pastas, os cremes dentais que prometem mil e uma coisas, né? Então, dentre elas, essa questão de creme dental que branqueia ou que clareia os dentes. Isso aí não passa muitas vezes de uma propaganda enganosa, né? O creme dental, ele nada mais é do que um sabão que é feito para a nossa boca, né? Então, ele vai auxiliar na higiene, vai auxiliar na escovação, mas que vai clarear, que vai branquear os dentes, né? Isso aí não tem como. Então, se você vai comprar você vai no supermercado, vai numa farmácia, vai comprar um creme dental que está dizendo que vai branquear seus dentes, tons mais claros em tantos dias, né? Então, isso aí é realmente uma propaganda enganosa. Não vai clarear. Para clarear os dentes, tem que usar um produto específico, né? Com auxílio do dentista, com a orientação do dentista, para que você realmente tenha um dente com a tonalidade mais branca. Agora, lógico, o creme dental tem uma função muito, muito interessante, né? Que é justamente ajudando na higienização, junto com a escova, junto com o fio dental. Então, tem a sua importância também. Mas também não vai fazer milagre, não vai branquear os dentes, como a pergunta foi feita, certo? Realmente. E aí, vale salientar também que tem pessoas que colocam na mente: ah, eu gosto mais dessa pasta aqui, dessa marca, porque ela traz mais benefícios, né? E como o senhor mesmo falou, vai deixar os meus dentes mais branquinhos, né? Isso, pessoal. Então, assim, geralmente me perguntam, eu costumo falar, ó, você usa o que realmente te traz mais conforto, que às vezes tem um saborzinho, gosta mais de uma marca do que de outra, mas que um vai ser melhor que outro, muitas vezes não. Então, assim, questão de mudar a cor, de clarear, realmente, se algum creme dental tá prometendo isso, vai ser uma propaganda enganosa, a pessoa vai se decepcionar mais pra frente. Pronto, então você que antes não tinha conhecimento, a partir de agora, a partir de hoje, você tem o conhecimento, então você pode tirar isso, né, da sua mente, e que foi um especialista que falou. Mais uma pergunta, né? Se a gengiva está sangrando, eu posso passar o fio dental? Como que é? É bem interessante essa questão também do sangramento de gengiva, né? Então, a pergunta é se a gengiva sangra, se está tendo sangramento na gengiva, se pode ser passado o fio dental. Então, assim, o fio dental com a gengiva sangrando ou não sangrando só não deve passar, né? Como, na verdade, tem que realmente passar, independente de estar sangrando ou não, né? Se a gengiva sangra, então a gente às vezes tem que procurar a causa. Mais um motivo, às vezes, para procurar um dentista. Se vê que a gengiva sangra em vários pontos, geralmente na escovação tá cuspindo, quando cospe tá vindo um pouquinho de sangue, ou até mesmo quando se alimenta, tá notando esse sangramento na gengiva. Então,
primeira coisa, procurar um dentista, ver o que está acontecendo. Muitas vezes é uma inflamaçãozinha na gengiva, que a gente chama de gengivite, né? E isso aí, a gengiva inflamada vai acarretar em sangramento. Então, o uso do fio dental, antes de mais nada, é imprescindível justamente para prevenir esses tipos de sangramento na gengiva. Então, se a pessoa tem uma escovação legal, passa o fio dental, dificilmente a gengiva ela vai estar sangrando. Então, se ela já está sangrando, a pessoa está notando que em alguns pontos está tendo sangramento na gengiva, então significa que tem alguma coisinha desregulada. É bom ver, procurar fazer um examezinho e ver o que pode ser feito. Geralmente, o dentista ele faz uma limpeza, deixa os dentinhos todos limpos de novo e a pessoa vai manter essa limpeza em casa, seja com a escovação e também com o uso do fio dental. Então, se está sangrando, aí é que deve passar o fio dental mesmo, né? Para tentar deixar mais limpo. E se o sangramento persiste, procura um dentista que ele com certeza vai resolver o problema. Tá certo. Doutor, também tem aquelas... as pessoas falam... muitas pessoas, não todas, falam... eu vou procurar uma escova mais baratinha, o preço mais em conta... Só que a gente encontra no preço mais em conta, só que o problema é que são muito duras. Então, ali a parte onde nós colocamos dentro da boca, escovamos os dentes, ela é dura, ela não tem uma sensibilidade, não nos traz um conforto. Isso aí também pode nos prejudicar, não é isso? Isso, com certeza. A escolha da escova é importante, né? Às vezes não é o preço, é fazer a escolha certa. Então, tem escovas que tem um preço mais acessível. A questão é justamente na escolha das cerdas. A cerda da escova é justamente os pelinhos, né? A parte que limpa, a parte de dentro dela que limpa os dentes. Então, eu sempre buscar escolher escovas que tenham cerdas macias ou extra macias. Geralmente, na embalagenzinha vem dizendo se ela é dura, média, macia ou extra macia. Então, justamente para minimizar problemas de gengiva, para evitar, às vezes, pessoas que têm uma escovação mais forte, evitar às vezes desgaste nos dentes. Então é sempre interessante escolher uma escova que tenha a cabeça pequena, né? Para a gente conseguir higienizar mais lá atrás, ter mais facilidade para limpar em locais um pouco que tem uma dificuldade de acesso, e os pelinhos bem macios. Tem pessoas que acham que tem que ter os pelinhos duros para limpar melhor, né? E aí a força e aqueles pelinhos duros não vai ajudar na limpeza. O que ajuda muitas vezes é a frequência. Então, se você escova várias vezes no dia, sempre que se alimenta, vai lá e escova, vai limpar muito mais se você escovar 2-3 vezes com muita força. Então, a frequência de escovação é o que vai deixar os dentes mais limpos, não a força e nem a dureza das cerdazinhas da escova. Questão de marca ou de preço, isso aí vai de cada um. Tentar sempre escolher, fazer a escolha certa, escova que tenha uma cabecinha pequena e que tenha cerdas macias de preferência. Certo. Então aí, mais perguntas respondidas. E o povo está interagindo, nossos internautas estão interagindo conosco. Vitória diz assim, parabéns. Então pessoal aí, um abraço a todos, obrigado pelo carinho, pela audiência de vocês. É um prazer enorme estar, saber que vocês aí estão nos assistindo. Olha, nós estamos ao vivo no YouTube, como eu falei, nós tivemos um probleminha pelo Facebook, porque a página está atualizando, então nós estamos aí ao vivo pelo YouTube, você pode também nos assistir e interagir conosco, tá certo? Olha, vamos ouvir mais uma pergunta de mais um internauta lá da Zona Rural, na usina Santa Helena. Doutor Rafael Galvão, é verdade que problemas dentais podem causar doenças cardíacas? Certo. Bom, ele pergunta aí se problemas, né, nos dentes, infecções nos dentes, vai acarretar em problemas cardíacos. Então, é um ponto bem importante, né? Bem um pouco mais complicado para ser respondido, mas é o seguinte... Geralmente, se você não tem nenhum problema cardíaco, né, se você já nunca passou por nenhum problema, seu coração vai de vento em popa,
geralmente não vai acarretar um problema da boca para o coração. Agora, tem pacientes cardíacos, pacientes que já vêm de alguns outros problemas, que tem sequelas, né, no coração. Então, isso aí pode sim afetar da seguinte forma. Então, se você tem alguma infecção no dente, se você tem alguma infecção na boca que não é tratada, que está ali de maneira crônica há um bom tempo, então o que pode acontecer é o seguinte: aquelas bacteriazinhas que estão ali, né, colonizando a boca, colonizando um dente que não foi tratado, que está com alguma infecção, aquelas bacteriazinhas podem entrar na corrente sanguínea e acabar se alojando no coração ou em alguma veia ou artéria ali próxima do coração. E com isso, a partir do momento que ela colonizou aquela área, a partir daí o paciente que já tem um problema prévio pode sim juntar mais um outro problema, ter algum tipo de infecção, né, ali próximo do coração, até mesmo no coração propriamente dito. Então, não é que o problema dentário vai ocasionar o problema de coração. Mas, geralmente, pessoas que já têm algum problema têm que ter um cuidado maior. Às vezes, quando vai fazer uma extração, quando vai fazer um tratamento de canal. Então, muitas vezes, tem que tomar uma medicação prévia, né, para evitar riscos de infecções desse tipo. Então, são coisas que não é tão comum, mas se o paciente já é cardíaco, já tem algum probleminha, é sempre bom ter um cuidado a mais. Às vezes, passa um exame, passa uma medicação antes de fazer uma extração ou um tratamento um pouco mais complexo, justamente para evitar esse tipo de problema para o paciente. Então, tá aí. Então, muito cuidado, né? Para, além de fazer o tratamento dos dentes, não precisar fazer outros tratamentos da sua saúde. Olha, Jaqueline Félix, ela diz: boa noite, um dos melhores odontólogos que já conheci. Está parabenizando. Muito, né? Bom, obrigado, Jaqueline. Então, aí o pessoal parabenizando o doutor. Olha, vamos para mais uma pergunta dos nossos internautas. Doutor Rafael, café e refrigerantes mancha os dentes? Ela falou bem, ela falou melhor. Bom, não só o café como o refrigerante, eles tendem sim a manchar os dentes, né? Muitas vezes a tornar o dente mais amarelado. Pessoas que já fizeram restaurações nos dentes, essas substâncias elas acabam também manchando não só os dentes, como as restaurações com mais facilidade, né? Além do café, do refrigerante, que são grandes vilões nisso aí, a gente tem também como o chocolate, alguns chás. E, em resumo, substâncias que tenha muito corante, né, que tenha uma cor mais forte, até, por exemplo, um suco de uva. Então, esses tipos de substâncias tendem, sim, a manchar os dentes. Fazendo um link com a questão de clareamento, né? Então, por exemplo, pessoas que fez um clareamento recentemente, a gente, às vezes, pede para evitar um pouco essas substâncias, esses alimentos, que é para justamente manter o clareamento por mais um tempo, não manchar, não amarelar o dente com tanta facilidade. Então, assim, por exemplo, vai beber um refrigerante, tenta usar um canudo, né? Vai comer um chocolate, tenta mastigar com os dentes mais atrás, justamente para estar evitando melar, manchar a superfície da frente dos dentes e, consequentemente, evitar, né, ter um amarelamento e, muitas vezes, você que fez um clareamento recente, e evitar que o dente volte a amarelar com mais rapidez, com mais facilidade. Certo, muito bem. A nossa internauta Patrícia Brito, ela pergunta: para sensibilidade, qual o melhor tratamento? Legal, a pergunta é boa também. Seguinte, a gente falou um pouco de sensibilidade por aqui, mas falamos sempre por cima, né? E aí a gente vai falar um pouco, a gente tem que ver as causas da sensibilidade e o que a gente pode fazer para tratar, né? Então, se você está sofrendo com sensibilidade nos dentes, procura o dentista para ele ver o que está causando essa sensibilidade. Muitas vezes é uma retração gengival, ou seja, a gengiva ela retraiu, ela desceu um pouquinho e com isso acaba deixando o dente um pouco mais sensível. Às vezes uma erosão, como a gente falou no início, né? O paciente ele tem problema de refluxo, ele come
comidas muito, muito ácidas, e isso tá, desgastou um pouco mais o dente, e com isso vem a sensibilidade. Então, a gente primeiro procura a causa, né, para saber o que tratar. É, de modo geral, se a sensibilidade ela é mais generalizada, ela não tem uma causa específica, também existem os cremes dentais, esse sim vai ter alguma função. Então, existem cremes dentais aí no mercado que são próprios para a sensibilidade. Lógico que ele não vai curar a sensibilidade, é um paliativo. Então, enquanto você usa esse creme dental, a sensibilidade ela some ou pelo menos diminui bastante. A partir do momento que você para de usar, volta a usar um creme dental comum, essa sensibilidade muitas vezes ela pode reaparecer. É interessante ver no dentista o que está causando, porque uma sensibilidade pode ser um indício de uma cárie, né? O dente está começando a se furar, então muitas vezes vai lá, faz uma restauraçãozinha e essa sensibilidade ela já melhora somente com isso. Então, a princípio, procurar a causa, vai no dentista, pede para ele dar uma examinada e aí, descoberta a causa, a gente vê qual é o melhor tratamento. Ou é uma restauração, ou é apenas o uso de um creme dental, então isso vai variar um pouco. Certo. Então tá aí bem respondido. Muito bem. Olha, mais uma pergunta dos nossos internautas. Doutor Galvão, dá para prevenir a retração da gengiva? Isso, prevenir a retração da gengiva. Eu falei agora há pouco, né, de retração gengival, que pode causar sensibilidade. E é o seguinte, tem maneiras sim de prevenir, tem alguns cuidados que a gente tem que ter para prevenir essa retração gengival. Então, para muitos que não sabem, essa retração gengival é quando a gengiva ela acaba descobrindo um pouco o dente, às vezes descobrindo um pouco a raiz do dente, e isso, consequentemente, vai trazer uma sensibilidade bem, bem chatinha para a pessoa. Então, modos de prevenir essa retração gengival é ver justamente questão da escovação, né? Então, como você falou no início, escovas muito duras, escovações muito fortes, com escova muito dura, tende a causar essa retração gengival. Falta de higiene, né? Então, pessoas que não têm uma higiene muito boa, acaba a gengiva inflamando e aquela inflamação persistente vai fazendo com que a gengiva retraia. Então, indo regularmente no dentista, fazendo as limpezinhas, evitando uma escovação muito forte, são meios para se evitar uma retração gengival. Então, tendo certos cuidados, tanto na escovação, né? Não fazendo escovação com muita força, usando uma escova com os pelinhos mais macios, como a gente falou mais agora há pouco. Então, são métodos de sim prevenir uma retração gengival. Muito bem. Olha, a nossa internauta Vitória, ela diz que usa aparelho e ela quer saber, o certo é escovar os dentes 3 vezes ao dia ou só uma vez? Olha, pelo menos 3 vezes, né? O ideal mesmo seria escovar os dentes sempre após qualquer alimentação. Então, se você se alimenta 3 vezes no dia, 3 vezes está ótimo. Se a pessoa se alimenta mais vezes, se alimenta 5, 6 vezes no dia, então a resposta seria 5, 6 vezes para escovar. Não só a escovação, como o fio dental, principalmente quem usa o aparelho, né, tem que ter uma atenção especial. Quem usa o aparelho, a higiene, a escovação tem que ser redobrada para evitar possíveis problemas futuramente. Isso significa problema de cárie, às vezes uma gengiva inflamada, dentre outras coisas. Muito bem. Obrigado a você aí que está nos assistindo em qualquer lugar, tá certo? E nós vamos agora a mais uma pergunta dos nossos internautas. Porque às vezes os dentes dói quando tomamos gelado. Bom, a pergunta, por que os dentes dói geralmente quando a gente bebe alguma coisa gelada, come alguma coisa realmente bem mais gelada, né? Então aí eu vou voltar a falar um pouquinho sobre a estrutura do dente para que as pessoas entendam um pouquinho. É um pouquinho mais difícil de explicar, mas eu vou falar um pouco por cima.
Então, o dente, ele geralmente ele é dividido em três partes. Existe a parte mais interna, como fosse a parte central do dente, que aí é onde fica a parte viva do dente. É onde está o nervinho do dente, onde estão os vasos. Então, essa é a parte mais sensível do dente. Se a gente triscar lá, geralmente a pessoa vai sentir alguma dor, vai sentir alguma sensibilidade. Então, mais externa, essa parte central, que seria como fosse o corpo do dente, é o que a gente chama de dentina, que é a parte mais espessa, mais grossa do dente. E mais externa, a superfície que cobre, que reveste o dente, é justamente o esmalte, que é aquela partezinha mais brilhosa, mais transparente. Então, como eu disse também hoje, o dente ele não é uma superfície compacta, uma superfície lisa. Ela é toda porosa, ela é como se fosse cheio de canaizinhos. E aí, da polpa do dente, onde tem o nervinho ele se prolonga para outras extremidades do dente. E isso é o que faz o dente ter a sensibilidade, é o que você faz o dente sentir quando tem alguma coisa quente, alguma coisa gelada. Então, o dente ele dói muitas vezes quando você bebe uma coisa gelada, quando come uma coisa mais gelada, justamente porque se tiver muito gelado, ele vai agredir esse nervinho do dente. Então, você vai sentir aquele choque, vai sentir aquela sensibilidade mais exagerada. Lógico que, se o dente tiver alguma alteração, seja uma retração gengival, seja uma restauração muito grande, ou seja uma cárie no dente que não foi tratada, que não foi cuidada ainda, isso faz com que o gelo, que é aquela, uma água gelada, por exemplo, ela adentre ao dente e acaba você sentindo uma sensibilidade um pouco maior. Então, geralmente, o dente dói com o gelo justamente por isso, porque a água penetra nesses tubinhos, nesses canaizinhos do dente, vai até a polpa, a parte viva do dente, e aí é quando a gente sente aquela sensibilidade. E, novamente, dizendo, se você sente uma sensibilidade muito exagerada, pode ser um indicativo que tem alguma coisa que não está legal. Então, é bom procurar o dentista, ver o que está acontecendo e procurar tratar na maioria das vezes. Certo. Olha, e também, doutor, tem pessoas assim que comem a comida ali quente e logo após, sem passar muitos minutos, já toma água gelada. Isso não é muito legal, né? É, geralmente esse choque térmico que dá pode sim também causar. Para o dente em si não vai ter um agravamento muito grande, não. É tranquilo, mas pode sim. O dente ele tá ali um pouco mais quente, de repente você joga uma água gelada, vai ter aquele choque térmico, e isso pode sim causar uma dorzinha, causar uma sensibilidade um pouco maior, e aí muitas vezes foi só devido a esse choque térmico, não é porque você tem algum problema no dente. Então geralmente é legal evitar, né? Tá, se beber alguma coisa muito quente, comer alguma coisa muito quente, espera um pouquinho, e aí em seguida você ingere uma coisa mais gelada, mais fria. Tá aí. Então é legal, né, a gente cuidar do nosso sorriso, do nosso dente. Olha, nós estamos chegando aqui ao final de mais um programa. Desde já eu quero agradecer mais uma vez ao doutor Rafael Galvão por ter aceitado nosso convite, por ter vindo até aqui. Muito obrigado. Eu que agradeço mais uma vez, né? Tô a segunda vez aqui. Agradeço demais o convite de Arlindo. Muitos aqui na cidade já me conhecem. Para quem não me conhece, eu trabalho aqui na cidade. Antes eu trabalhava em outras clínicas. Hoje eu estou no meu consultório próprio, que fica bem no centro de Sapé, em frente à Igreja Matriz. E lá a gente faz todos os tipos de trabalho relacionado à odontologia. Colocamos aparelho. Fazemos muita coisa legal por lá. Então, quem quiser conhecer o nosso trabalho, quem tiver alguma dúvida a mais e quiser esclarecer lá, né? Podem ficar à vontade, a gente está sempre recebendo todo mundo de portas abertas. Obrigadão vocês. Certo, só complementando, vocês viram que todo mundo aí que estava nos assistindo estava parabenizando muitas pessoas que já passaram por ele e que falando que o trabalho é um ótimo trabalho, que foram bem atendidas e que realmente saíram de lá sem nenhuma dúvida e com um sorriso mais lindo, mais bonito. Então você procure, eu indico, procure o doutor Rafael Galvão. Gente, que Deus abençoe a cada um, que o Eterno proteja a cada um de vocês. Forte abraço.
O programa a seguir é uma produção independente.